mas tá mais gostosinho. Então, o que é que eu disse pra vocês? Eu esqueci agora o que a senhora estava contando. Você contava sobre a panela. Festa. Não, primeiro era da festa que a senhora estava falando, que da festa, não teve festa. Ah, não, não teve. Não, casamento, né? É. Não teve. Daí, nós fomos convidar o pessoal pro casamento. É. E o pai, coitado, o pai, a gente não condena ele, coitado, porque pobre também, coitado também, não tinha no que pegar nele também, fazer o quê? E aí falou assim, fala pro João, pra ele dar o vestido de casamento, pra você ver que eu não posso dar. Aí tá bom, tá bom. Daí eu falei. Aí eu falei, e o João falou assim, tá bom, vamos lá na loja, você pega o pano lá. Eu com a mãe. A mãe não grudava, não desgrudava. Todo lugar que a mãe tinha que estar junto. Aí tudo bem. Daí nós fomos lá no Caetano, na lojinha do Caetano. Ô, Graça, deixa eu fazer só uma perguntinha pra você. Nesse intervalo aí do noivado, teve algum beijinho? Ah, teve, boba. Nada? Não chegaram nem pertinho do outro? Ah, capaz mesmo. Encostava a mão assim? É. Nem a mão não encostava? Nada, que você bolso, é, coitado. Nossa! Não, eu vou acabar de contar o caso pra vocês. Eita! Daí o João deu o vestido e o João comprou o sapato. O pai comprou o sapato, quer dizer, o João comprou o vestido, o pai comprou o sapato. Daí a mãe, não precisa convidar o pessoal para o casamento, Graça. Apesar que não vai ter nada, mas pelo menos só vai ver vocês casarem. Daí tá bom. Fomos convidar os parentes dele mesmo, né? Porque o meu parente aqui em São Luís eu não tinha, porque mora tudo em Taubaté. Ah, tá. O pai foi lá convidar, mas não vieram também. Daí foi convidar os parentes dele mesmo. Casamento. Aí tudo bem, eu falava assim, olha, mas só que não vai ter nada, viu? Porque nós não podemos fazer nada. É só para ver eu casar mesmo. Aí o pessoal, ah não, porque nada tá louco de bom, nós faz seu. Tudo bem. Daí eu fui na casa da madrinha Marília, para dizer Bernardo, que era padrinho meu, você conheceu o seu Bernardo. Fomos na casa da madrinha, não era madrinha ainda, depois que ficou. Aí eu falei com a madrinha, falei, olha madrinha, convidar a senhora para o casamento, a senhora é madrinha, a senhora vai mesmo. Mas não tem nada no meu casamento, viu, porque o pai não pode fazer nada. A madrinha escutou, falou assim, não, você já convidou todo mundo que você ia convidar? Eu falei, eu já convidei, porque eu peguei ele lá, no pé de jovem lá e vim pra cá, ué, a senhora aqui é derradeira. Ela escutou, falou assim, não, nós vai dar um cafezinho no casamento vosso. Eu com a Bermira vai fazer um bolinho, a madrinha Bermira, né, vai fazer um bolinho pra você, e nós vamos dar um cafezinho. Eu falei, então tá, tudo bem. Aí chegou o dia do casamento, fomos pra cidade. Me aprontei lá na cidade, na casa da madrinha, e fomos para a igreja, casemos. Olha para você ver como eu era tão boba, mas tão boba, eu tinha tanto medo de apanhar, de passar vergonha. Daí, bom, enquanto nós estávamos lá no Comes e Bebe, lá no casamento, o Galhardo chegou com as coisinhas que o João tinha comprado lá em Taubaté, né? Guarda-roupa, cama, mesinha, 4 cadeiras, aquela coisa. Aí, bom... Daí o caminhão do Galhardo chegou com a mudança, com as coisinhas. Chegou lá, bebeu café lá também, com nós lá também. Saiu para ir embora. Qual era a minha atitude, já digo a verdade? Era vir junto, para ver onde é que ia apanhar as coisas, né? Sabe quando que eu vinha? Não deixou a mãe? Não, nem falei. Nem pensou, né? Nem falei. Porque ele não ia deixar mesmo. Daí a Terezinha do Prino era muito saída, Deus que perdoe, que já morreu também, mas era muito saída, não perdoa, já empolerou no caminhão, veio embora, com a mudança, né, lá em casa. Aí, bom, aí eu cheguei, daí eu vim embora com eles. Acabou a festa, daí a gente agradeceu para a madrinha, para a madrinha Belmiro, para a madrinha Maria e tudo, e nós viemos embora. Eu com a mãe e o pai, de outra vez, com o padre Dito, vim embora com eles, de outra vez. Foi embora pra casa, minha casa. Quer dizer, quando chegou a mudança, você já tinha casado e você não veio pra casa? Não. Ah, tá, você não tinha casado ainda. Ah? Quando chegou a mudancinha sua, você não tinha casado ainda? Já tinha, ué. Ah, já tinha casado, então tava lá no Comes e Bebe. Então você podia ter vindo pra casa? Mas eu medo. O medo sempre para maior. Do pai, da coitada, na cinta, indo pelos outros. Aí, bom, Terezinha do Prino que veio. Terezinha que empolerou no caminhão e veio com a mudança lá em casa, lá. Daí eu vinha com a mãe e o pai de uma outra vez, vim para nossa casa, para a casa deles mesmo. Aí tudo bem. Daí ainda fiquei lá em casa, casei na terça-feira. Peraí, só não foi para casa suas, ainda ficou na casa dos pais? Fiquei na casa do meu pai. De terça para quarta, de quarta para quinta. Aí, esperando alguma coisa acontecer, que a senhora estava liberada para ir para lá. Isso, é. Estavam esperando que eles mandassem eu ir embora, como de fato mandou mesmo. Aí eu levantei bem cedo, ainda na quarta-feira, já fui almoço pro pai, com a companhia de trabalhar. Eles saíram para trabalhar, mas já não saíram contentes, porque tudo a ver, eu estava junto, agora aquele dia já saíram sozinhos, né? Quando foi na quinta, a mesma coisa. Daí eles falaram, e o pai falou, Seu Graça, tá muito bom você aqui. Mãe, conversa, eu procurava essa casa. Falei, tá bom. Gente, olha que situação. Situação, aí, né? Aí você resolveu ir, ele mandou, né? Ele mandou, né? Eles mandaram. A mãe falou, nós sente muito, Graça, mas agora você tem outra vida. E o marido não veio buscar também? Não, o marido já ficou lá em casa também. Ficou junto, ficamos juntos lá. Ah, o João ficou lá. Ficou lá também. Ah, tá. Eu pensei que ele tinha ido pra outra casa. Não, né? Ficou lá na casa do pai, vocês dormiram junto? Dormiram junto? Dormiu. Ô, Dona Graça. Mas não, nada não. É, então, nada demais, não. A senhora sabia, o São João sabia o que tinha que fazer pra ter filho nessa época, não? É, certo que sabia, né? Porque filho, né? É. Não, mas peraí, mas eu já ouvi alguns casal falar que se ficaram uma semana, não sabia como que era, e, sabe? Ah, não, isso aí, depois que foi embora da minha casa, eu resolvi o problema. Enquanto isso, não teve problema. Ah, enquanto na casa do meu pai era uma coisa, né? Mas na casa do seu pai você dormiu junto com ele, não aconteceu nada? Não. Não aconteceu, não. Não virou nem pro lado dele? Não viramos, não. Ficamos juntos, mas juntos. Que nem irmão, assim. Isso, é que nem tá dormindo assim com o irmão. É. Com o irmão, o filho, qualquer coisa. É. Não. Aí, depois que fui embora pra minha casa, daí foi outra coisa, né? Daí, como nós estamos contando, agora nós vamos mudar para o negócio da panela. A panela. Agora a panela. Eu tinha uma chaleira de ferro e um caldeirãozinho. E o João França tinha um caldeirãozinho. Não, tô mentindo. Eu tinha uma chaleirinha de ferro e o João França tinha um caldeirãozinho de alumínio, que ele morava sozinho. Caldeirãozinho de alumínio. E uma caçarolinha de alumínio. Daí eu quentava a água na chaleirinha de ferro, cozinhava o feijão no caldeirãozinho de alumínio e fazia arroz na caçarolinha de alumínio também. E acabou as panelas, então? Acabou as panelas. É, não tem mais. Prato não tinha. Prato não tinha? Não tinha prato. Não ganhei um prato, você quer saber? Comia onde? Na cuia? Escuta pra saber. Nem um prato e nem uma colher não tinha. Já sei o resto da história, vai lá, conta aí. Daí eu falei pra mãe, a senhora empresta pra mim 2 pratos? Porque lá em casa não tem, só sabe que lá em casa acho que não tem prato. Empresta 2 pratos, e 2 colheres. Coxa não tem também. Aí a mãe emprestou 2 pratos, de argata até. Emprestou? Emprestava. E 2 colheres. Daí eu fui embora pra nossa casa. Daí eu, quando foi na sexta-feira, na quinta pra sexta, ele foi pro serviço. Daí eu falei pra ele, deixa dinheiro pra mim, eu vou precisar ir na cidade, eu vou já comprar as coisas na cidade. Daí ele deixou o dinheiro pra mim, daí eu fui pra cidade, daí eu comprei uma lata pra carregar água, 2 baciinhas, desse tamanhozinho, uma pra lavar vasilha, outra pra lavar roupa. Desse tamanho a bacia? Desse tamanho, Eu não podia comprar maior. Ah, porque não dava o dinheiro? Dinheiro não dava pra comprar bastante coisa. Comprei mais 2 pratos. E comprei a minha 12 colheres de sazão que eu contei pra vocês. Ah, essa? De... que enferrujava, contava pra muita gente. Olha só. E daí eu comprei umas coisinhas que estava precisando e vim-se embora. Aí disse pra cá, daí começou a aumentar as panelas, graças a Deus. E agora tenho dó de dar fim, porque eu penso comigo assim, eu vou dar fim. Às vezes tem algum que precisa também, né? A gente pode repartir. Então a senhora tem dado panela também, né? Tem repartido também. Dei para minhas netas uma vez, uns tempos passados. Dei para minha filha, né? Para Rosa. Dei para meu genro, que disse que não tinha panela lá também para cozinhar. Juntei umas panelas e dei para ele. Mas parece que quanto mais dá, mais aumenta. É, mas é isso que o povo fala. Quanto mais a gente reparte as coisas, mais aumenta. E daí você ganha. Legal, né? E ganha também, né? Graça, e no casamento, não ganhou nada? Na fé, dos outros? De presente? 2 tijolão. Isso não existe. O que é tijolão? Tigelão. Ah, tigelão. Ganhei 2 tigelãozinhos. Ah, de louça. É, de louça. Acho que quebrou, até já. Faz tempo, já acho que até. Pra quê? Porque o tigelão pra comer? Mas ele podia servir de prato, né, os tigelão? Pois é, então, mas era pra gente fazer uma saladinha, né? Fazer uma saladinha. É, pra uma mistura, não é mesmo? Dá pra beber café com farinha. Beber café com farinha. Meter na caneca ali, acho que já dá certo. É. Então, agora tem esse monte de panela aí, olha. Pra vocês verem. E eu não dou fio, porque um dia ou outro pode aparecer alguém que precisa. Você dá uma... divide, né? Divide também, não é mesmo? É. Então, mas quem viu que é dever. Porque a gente não tinha as coisas com fartura, não tinha panela com fartura, roupa já não tinha com fartura, né? Tinha uma roupa sim, outras não. Caixada a gente não tinha com fartura. Na verdade, roupa era muito difícil. A roupa era difícil, a roupa era muito difícil. E sapato era uma coisa, gente. Que nem a Armenda do Chico Pires. Você conheceu a Armenda, né? Eu não lembro, sabe? Se eu conhecia, eu não lembro. Então, ela morava no Beco ali, vocês moravam também, a sua mãe morava. Aí ela conhecia muito bem a gente, sabe? E eu queria muito bem ela, porque eu achava a Armenda uma pessoa muito doce. Aí um dia eu falei pra ela assim, que eu não teve da minha chiqueria, eu falei, tinha tanta vontade de andar bem arrumado, não podia. Não, mas eu tava conversando, eu falei. Aí disse, você andava, Graça, bem arrumadinho. Falei, andava arrumadinho, mas sempre era a mesma roupa. A gente guardava, né? É, a gente estimava, né? Uhum. Falei, mas sempre era a mesma roupa. E a gente queria ter bastante roupa pra gente variar, né? Mas não tinha, a roupa da gente era contado, né? Porque o pai, nós queimava o tijolo, o pai recebia dinheiro. Aí ele levava a gente na loja lá, comprava o que a gente estava precisando, né? Um prende de roupa, e um fardinho de sandália, que ele usava muito sandália, assim, de butuar, assim, né? Uhum. Comprava, se a gente estivesse precisando, comprava, era só também, né? E o maia para comprar. E aquele chinelinho de corda vocês usaram? Usei muito. Quando eu morei lá pra cima de São Paulo, usava muito para trabalhar no larilha. Mas era mesmo, menino. Caía cada corda. Caía com aquilo? Era chinelo de corda, que tu falava, né? É. Mas era liso, nossa, te caía cada tomba. Que caía. Mas vocês trabalhavam no meio do barro, com aquilo? Não, não era no meio do barro. Quem trabalhava no meio do barro era quem tirava o barro. Quem tirava o barro. É. Os seus já vinham num lugar... Não, o nosso já vinha. Eles tiravam da pipa, assim? Isso, tiravam da pipa, né? Dentro da pipa. É. Não era, assim, muito castigante. É. Mas, nossa senhora, te caía tomba doidada com aquele chinelinho, viu? Porque era muito liso demais. Ô, Dona Graça, o pessoal que trabalha na olaria, eu sei porque eu já morei perto de olaria, eles começam a trabalhar 2, 3 horas da manhã. Sim. Por que é isso? Me explica. É porque os patrão, eles querem que quando chegar ali por volta ali das 10h30, 11 horas, as pessoas já estejam com o tijolo batido para fazer outra coisa, para empalhar tijolo, para desenfornar tijolo, para enfornar tijolo. Mas daí vocês terminavam que hora? 2, 3 horas da tarde também, então. Que hora? A tarefa? É, não, que hora parava o trabalho? De tarde, né? De tarde. Mas então começava muito antes? Começava de madrugada. Mas então ganhava muito mais do que outro serviço? Ganha quando dá o tempo bom pra trabalhar e quando chove, que ninguém pode trabalhar. Aí não trabalhava. Aí tem que comer o que tinha pronto e pronto, né? Esperar. Esperar de novo, outra vez, né? Fazer mais dinheiro. Não, era sofrido, bom. Era muito suprida a nossa vida. Gente, uma jornada de trabalho era muito mais que 12 horas, então? Era, porque pegava 3 horas na madrugada. Então, 2h30, 3 horas. É. Isso daí, nós levantávamos, eu com o pai levantava 2h30, 3 horas na madrugada. Ia de lampião, lamparino, que coisa, para iluminar o serviço, para gente trabalhar. Quando era para 10h30, 11 horas mais ou menos, quem batia 1000 tijolos, já estava apanhando 1000 tijolos no chão. Daí ia para casa, almoçava. Cortava, daí ia tirar tijolo do forno, tijolo queimado, ou eles então ia apanhar outro tijolo no forno para queimar, não sei. Então aí ficava uma turma lá vigiando, né? Porque o fogo tem que chegar na temperatura certa, né? É. Quantas horas que demorava para queimar? É, 24 horas. 24 horas, então tinha que ficar ali, né? É. Vagiando. 24 horas de fogo. Se apanhar fogo mais ou menos ali para as 8 horas, mais ou menos ali do dia, vai até outro dia, às 8 horas que vai tirar. E no decorrer da noite tem que ter gente ali para alimentar o fogo. Tem que ter gente ali para empurrar. o fogo ali. Vai empurrar o fogo lá para dentro, né? Empurra aquelas butas, tora de lenha lá dentro do forno. Aí outro dia, na hora de fechar o forno, que eles falam, na hora de fechar o forno, daí empurra a lenharada toda lá pro fundo do forno e tampa a boca do forno. Vai ter uma hora que tampa. Isso, é. Deu tampa com uma folha de zinco, ou com tijolo mesmo, né? Pra ficar quente. Pra manter a caloria lá, né? Isso, é, pra manter a caloria. Fica lá em cima da forma, fica desse jeito, assim, ó. É, tremelicando, né? Tremelicando lá em cima, né? E vocês faziam telha também nesse lugar, não? Não, nunca fez. A senhora nunca viu fazer telha? Porque a turma fala que aquela telha comum, mais arredondada, né? Não é essa aqui. É, fazia nas coxas. A senhora nunca viu ninguém fazer essa telha? Não, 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 nunca vi. Ninguém mexia com isso. E a senhora estava falando do sapato que era sola de barbante, né? De corda. É, isso. De corda. De corda, é isso. É, quando que a senhora calçou o primeiro sapato na sua vida? A senhora lembra esse dia? O primeiro sapato que eu calcei foi quando eu fui trabalhando com a minha avó, daí fui guardando dinheiro e comprei um paginho de sapato. Por sua conta que a senhora comprou? Minha conta, até comeu meu carcanhaque, foi embora, que não era acostumada. É, machucou o pé, né? Comi o pé da gente, viu? Tive uma bolha assim no pé, assim, oh meu Deus do céu, viu? Não deu nem gosto do calçado. Nem gosto mesmo. Mas daí eu curei a bolha e depois andei caixando de outra vez, daí deu certo, né? Foi a primeira vez que eu caixei um sapato. Mas a senhora usava direto aí esse calçado? Não, que eu não usava direto nada, eu usava direto por quê? Era só pra sair, pra se amostrar, né? Só pra sair de casa. Só pra sair de casa. Pra ir na missa, né? Ah, tá. Pra ir na missa, pra ir em casamento, essas coisas assim. Que a gente usava. Porque depois que ele machucava a primeira vez, ele ia lastiando, né? Ia. E aí ia acostumando. Ia acostumando, que daí ficava duro, seu carcanhado da gente, né? Porque a gente não era acostumado. É verdade. É, então. A mãe fazia roupa de saco, Dona Graça? Fazia. E ela tingia com alguma coisa? Tingia. Mas era com planta ou era com tinta comprada? Com tinta mesmo. Com tinta comprada. Porque tem umas plantas aí que tinge, né? Não sei se sabe falar. Diz que tinge, diz que... Capixingui, sangra d'água... É, cas... vejo falar, mas a mãe tingia com tinta, mas ficava tão bonito. Tá bonito? Ficava bonito. Fazia tingia de vermelho, tingia de azul, né? Verde. Ficava bonito, bom. Fazia camisa pro pai. Era muito... Até era meio divertido até a vida da gente. A gente não... Era meio coicenta, como dizia o caso, porque a gente era muito atrapalhado, né? Mas era divertido até, porque tudo a gente ficava contente. A gente ficava contente com um vestidinho de saco que a mãe fazia. Quando a gente ganhava uma roupinha, a gente ficava contente, né? Quando a gente podia comprar um paninho para fazer uma roupinha nova, a gente ficava contente também. Era muito, a gente agradecia muito, viu? Não... E estimava, né? Porque sabia que não ia chegar logo. É, outro, né? Você escutava rádio? Aonde? Não sei, na casa do vizinho, na casa dos outros. Não tinha! Ninguém não tinha. Ninguém tinha rádio. Cinema. Nós morávamos lá na Roberto das Armas, lá para lá do registro. As três que não conhecem lá. Entre a Caieira e o registro, né? A gente morou lá onde eu colhia café, quando eu contei para vocês. Tinha rádio, tinha alguma pessoa lá que tinha rádio, esses radião de forja, né? Mas a gente não era muito de ir assim na casa da pessoa. Para escutar, né? Para escutar, a gente tem um pouco de... Vergonha. Vergonha também, vergonha, né? É. Então, a gente não tinha rádio, nós não tinha. E daí, as pessoas que não tinham rádio, erguiam a mão para o céu quando a gente ia na casa deles com a violinha. Ah. E a gente nem sabia cantar, né? O pai tocava violãozinho, tocava violinha, cavaquinha, ele tocava também. Cavaquinha. Do jeito dele, mas tocava. E o pessoal amava, nossa vida do céu, chegava e buscava a gente na casa da gente, pra gente ir lá pra tocar e cantar, pra ele ver. Que legal. Eles agradeciam muito, viu? Era muito divertido. É, porque era uma animação, um ambiente que não tinha quase nada, né? Não tinha quase nada, nossa, eles ficavam contentes, eles chamavam a gente, diziam, vem aqui, fulano. E vocês voltavam à noite? É, de noite. E aí? E a assombração? E o medo? Não tinha nada. Não tinha? Não tinha, eu nunca vi assombração. Mas ouviu falar dos outros, da boca dos outros. Ia falar, mas eu mesmo nunca vi, graças a Deus, nunca vi assombração. Mas a senhora nunca, não tinha medo? Não. Medo também não tinha? Não sabia muito que era medo. Não sabia? Como até agora, eu não sei muito o que é medo, até agora eu não tenho muito medo. Mas... Não tem muito, mas tem medo de alguma coisa? Ah, tenho medo de alguma coisa. Hoje eu tenho medo. Hoje tem mais medo do que antes? Hoje eu tenho mais medo, porque hoje... Das pessoas? É, porque hoje o pessoal está muito ingrato demais, não é mesmo? Muito violento. O medo é das pessoas vivas, né? Das pessoas vivas, é. Defuntos, essas coisas assim, eu nunca tive medo, não. Defunto, e não tenho. E não tenho medo. Eu lavo defunto. A senhora lavou já? Ah, já. Naqueles velórios que fazia na mesa, na sala, assim? É. Nós em casa. Mas como que era aquela limpeza dos defuntos que moravam em casa? Como que era essa lavagem de defunto? Ué, era com água mesmo? A água, Lavar com água mesmo. Era tipo de um banho mesmo? Sim. Tirava toda a roupa do defunto? Sim, fechava a porta do quarto. Fechava a porta. Eu já nem gostava que entrasse gente comigo. Eu já ia sozinha mesmo. Mas como que a senhora... adquiriu essa prática, assim, iniciativa sua? Não sei. Porque a senhora é curiosa mesmo. Não sei como é que a gente ganhou. Isso aí é um ganho. É um dom, né? É um dom que a gente tem ganhado por Deus, viu? É. Mas essa lavagem era feita na cama ou tirava? Na cama. A senhora lavava tanto homem quanto mulher, criança? Não, homem não. Mulher da velha. Ah, então homem também. O João França ajudou a lavar. Sei. Então, lá na banda do Morro Grande, lá morreu uma pessoa lá. Daí o rapaz veio, o filho do homem veio lá em casa, eu morava lá pra lá, perto da comadre Tônia, pra lá. Aí eu já tinha guardado vários defuntos já, sabe? O pessoal pedia. Guardar, é. Que chamava guardar. Guardar, que a pessoa tava ruim, mas não sabia a hora que ia morrer, né? E isso é guardar defunto. E as pessoas da casa estavam cansadas, e chamava eu. Pra guardar defunto. Guardar. A senhora olha para nós, Dona Graça, aí, por favor, olha, pode ficar sossegado com a olha. Ficava lá, em roda da pessoa lá, não é defunto, depois que morria. Estava vivo. Só esperando a hora ele morrer. Esperando a hora, rezando, né, fazendo a minha oração. Foi uma boa hora para ele. É. E acontecia, daí eu chamava as pessoas. Ah, não era sempre que morria? Não era. Às vezes melhorava a pessoa. Às vezes melhorava. Daí eu só sabia que eu fazia esse tipo de serviço, né. Aí o rapaz apareceu lá em casa, o filho do homem apareceu lá em casa, daí falou assim, Dona Graça, eu vim aqui pedir um favor para a senhora. Falei, pois não, pode falar. Eu vim pedir para a senhora, se a senhora não pode ir fazer um pouco de guarda para o pai lá em casa, o pai está ruim, e nós não aguenta mais ficar sem dormir. Aí a senhora puder ir, falei, tá bom. Vai para ir quando? Ela falou, hoje? Falei, tá bom. Aí eu falei que o João era meio calicoso, todo mundo, o João era muito calicoso nessas partes, sabe? Que palavra que a senhora usou aí? Calicoso? Meio calicoso, calicoso, né? Ah, calicoso. Isso aí é linguagem daqui, então, que eu não conheço. Meio calicoso, assim, mas eu conversei. Isso é aquele coisa quer dizer o quê? Que ele era bom ou que ele não era bom? Mais ou menos. Mais ou menos, né? Mais ou menos, meio diferentinho, né? Que a gente não podia contar muito com ele, que às vezes tinha a hora que ele arrepiava um pouco, né? Ah, tá. Daí eu conversei com ele, falei, João, o Zezinho veio aí pedir para ir guardar o pai dele. Como é que nem faz? Ele disse, vamos lá. Vamos? Falei, tá bom, então vamos. Aí ele falou, mas minhas crianças tudo grandão, 70, trabalhando, tudo já também. Subimos no caminhão do rapaz e fomos embora. Chegamos lá, porque todo homem estava ruim mesmo. Ruizinho mesmo. Aí chegamos lá, fiquemos lá na... Eu fiquei lá no quarto, o João saía, veio pra fora ainda, veio pra ir conversar, veio com o pessoal que eu já nem saí. Ficava pra fora, mas se vinha pra cuidar, né? Eu acho assim. E esse guardar queria dizer que vocês iam passar a noite inteira acordando? A noite inteira, fazendo oração, se tivesse algum remédio pra dar, se tivesse uma água pra dar, um leite, qualquer coisa, né? De vez em quando, ponhar um pinguinho de água na boca da pessoa, um pingo de leite, qualquer coisa. Aí ficamos lá. Daí eu fiquei. Parece que era não nessa segunda-feira que o rapaz foi buscar. Fiquei de segunda para terça. Mas passava o dia também? Uhum. De terça para quarta. Quando foi na quinta-feira, é quinta-feira mesmo, o amigo despediu do mundo mesmo, né? Ali para 10 horas mais ou menos ali, né? Daí eu vi que ele foi ficando, esmirecendo, daí eu chamei a mulher dele, falei pra ele, olha, o marido do senhor estava falecendo. Daí ela, pra levar a criançada lá pra dar benção pro homem, né? E a extrema-unção era nessa hora ou não? Não. A extrema-unção é só padre, né? É na roça, lugar longe, né? Não ia padre? Não foi, acho que não foi, não. Não. Daí não foi, não. Não era costume, então? Não era de costume. Daí ela levou as crianças lá pra tomar a benção do senhorzinho lá. Aí o senhorzinho descansou mesmo. Senhor, vocês rezavam o Senhor Amado na hora que a pessoa estava morrendo? Às vezes rezava, às vezes não. Às vezes a gente rezava na novena. Ah, sim. Às vezes a gente rezava na novena, né? Daí o homem descansou. Daí a mulher falou assim, e agora, como é que faz? Aí a senhora com seu marido dá banho, né, pra mim? Falei, damos sim. Daí deu um tempinho ali, né, até o homem esfriar um pouco, aí enchia um bacião de água, e pusemos o homem dentro de caixãozinho, e lavamos daqui da cabeça até a pé. Lavamos. Esse banho tinha algum significado depois que a pessoa morria ou não? Ou era só para limpar mesmo? Acho que é para limpar mesmo, de sair de algum suor, alguma coisa. É para ficar fedendo, porque ia ver lá, né? Remédio, né? Cheio de remédio, né? Que derrama uma roupa, veio, né? Sim. Aí nós peguemos e demos banho no senhorzinho, enxuguemos. O João Francisco tinha muita força. O João Francisco pegou ele, põe sentadinho na cama. Daí eu enxuguei e troquei uma roupinha nele. Pusemos na cama e ficamos esperando o caixão chegar, para pôr no caixão. Aí no outro dia foi o enterro, pronto, né? Acabou, né? Daí eles se embora para casa. Aí depois eu cuidei também ali do tio do Celino, ali também, do Cabelo da Ponte, também ali. As duas tias dele morreram na minha mão. A mulher do escravo lá de ano também. Dei banho nela também, vieram chamar eu aqui para dar banho nela também, dei banho também. É! Não tem um pingo de aquela coisa, fala a verdade, viu? Ô Graça, e aquela rede que o pessoal levava os defuntos? É, os defuntos. Aquilo lá dá um pouco de receio, né, gente, mesmo? Por quê? Ah, não sei. É feio, né? É feio, não é mesmo? Feio. Eu nunca vi, mas eu vi o pessoal levar num lençol assim? É, balangandando. É rede mesmo, né? Assim, é rede. É uma rede. Parece que deram um bambuzão assim, amarrava assim, né? É. E colocaram banguê, que eles falam, banguê, né? Banguê. É. Então, daí aquilo lá, eu vi muita vez. Mas receio do que o senhor tem? Não entendi. Ah, tenho receio, porque é isso, a pessoa trabalhar tanto na vida, de verdade, não tem um caixão para enterrar. Ah, por isso. Chega lá, põe na terra, né? Chega lá, põe na terra e volta. Mas a gente não vai virar pó? Não tá escrito na Bíblia? Vai virar pó, mas sei lá, é um respeito, né? É um respeito. A senhora acha que tem que ter um caixão? Eu acho que tem respeito, o pessoal é cristão. Entendi. Por causa disso que eu digo pra você, que dá um pouco de receio na gente por causa disso, não é mesmo? Ô, Dona Graça, mas quando morria, aí que fazia o caixão, né? Pegava a medida do morto, não é isso? Fazia na hora, né? Fazia na roça mesmo. Na roça mesmo, né? Já chamava qualquer carpinteiro. Não sei quanto prego. E era aquela tábua grossa que eles faziam, né? Ai, que peso, menino. Você é de dinheiro, não? Pra carregar. Nossa, é. 2 bambus, né? E o pessoal trazia tudo a pé, né? Tudo a pé. E levava pro cemitério de São Luís, é isso? Uhum. É. Olha. Então, esse serviço que a senhora fazia, de velar e depois de lavar, naturalmente não era pago. Ah, não. Não tinha esse negócio. Não era, não. E o que a senhora acha que hoje tudo que a gente vai fazer tem que pagar? Até para enterrar, para cuidar, para velar. Ué, mas é que nem eu tava falando aqui em casa. Hoje eu não sou um casal de gente aqui. Eu tava pensando que vocês... Casal de gente. Um casal de gente. É filhado meu. É. Eu pensei que vocês vinham, né, moçada, todo mundo, até contei pra mulher, até que vocês vinham, a mulher ficou contente já de conhecer, eu não veio na hora certa. Daí eles almoçaram aqui comigo, aqui, e daí nós estávamos conversando esse assunto, que hoje o dinheiro tá falando muito alto. O pessoal não pensa no ser humano mais. É, tudo vê o dinheiro na frente. Tudo o dinheiro vem na frente. Que nem aqueles vão lá no hospital, você vê que vai lá... Posar com as pessoas que estão doentes lá, pago, né? Tudo pago. Cuidador, né? Acompanhante, né? Tudo é pago, né? Eu acho que essas coisas não é agora tudo é meio de vida. Meio de vida. O que a senhora acha que aconteceu daquele tempo que a senhora está contando, né? De que a senhora ia lavar os defuntos para hoje? Deve ter acontecido alguma mudança, né? No pensamento do povo, na cabeça dos governantes, dos legisladores. Ah, eu não sei, eu acho que é um pouco falta de amor, né, mesmo? Falta de consideração, muita coisa, não é mesmo? Porque hoje você não pensa no outro fácil, mas não. Não. Se você pedir para mim, vamos, Graça, comigo, lá em tal lugar, lá em tal hotel, não sei ir, lá em tal lugar, lá, vamos lá comigo. Ah, já vi isso aqui no meu bairro aqui. Eu vou. Você paga passagem? Paga gasolina? Paga passagem. Se for do carro, paga gasolina. É verdade. É. Se for de bondão, tem que pagar a passagem do outro. Isso daí eu acho. Não era assim antigamente. Não era assim, não. O pessoal não tinha, mas assim mesmo dividia, né? Dividia. Tinha pouco e ainda dividia o pouco que tinha. O pouco que tinha, ainda dividia com o outro ainda, né? Mas hoje tá muito... Ah, fala a verdade, eu nem não sei, viu? Só não gosto nem de pensar muito. Não gosto nem de pensar muito, porque é demais a parte da humanidade na pessoa, não é mesmo? Então, aí a senhora tá botando filho no mundo, neto, deve ter bisneto também, né? Tem. A senhora consegue imaginar o mundo que eles vão viver? Só por Deus. Só por Deus, né? Só por Deus, viu? Só por Deus que a gente quer cuidar dessas crianças, não sei o que vai passar. Verdade. Você tá falando sentar lá fora? Vocês querem sentar lá fora? Sentar lá parece que tá mais quentinho, né? A Agostinha sente frio, né? Acho que é. Ai, quer sentar lá fora um pouco? Ai. Mas a senhora tem uma conversa muito gostosa, Dona Graça. Ah, nós vamos conversar o dia inteiro, né? Nossa, minha câmera aqui não quer parar de gravar. Olha que bonita essa imagem aqui também, né? Na porta. É. Sagrada Família. Eu não sei, eu falo a verdade pra vocês. Oi. Vocês podem dizer que eu tô roncando o pato, mas eu não tô roncando o pato. Tá o quê? Roncando o pato? Roncando o papo. Ah, roncando o papo. Roncando o papo, mas não é papo. Aqui em casa, santo aparece, aqui em casa, aqui é de vários modos. O santo aparece aqui. É. Daqui a pouco vem um, tem um santo no carro, eu vou trazer pra você. Então paga, então. É. Sai, tem, então, quando eu ganhar o santo, não souber onde vai, eu já sei pra onde que vem. Vem pra sua casa. Pode trazer. Pode trazer, eu recebo de bom grado. A igrejinha tá cheia, né? Tem lá na igreja, tem aqui em casa, aqui, tem aqui embaixo, que um eito de santo aqui embaixo também. Tem. Mas a senhora não quer sentar? Não queria sentar? A senhora falou que precisa... Não sei se o cachorro vai deixar nós conversar. Eu acho que ele não vai deixar, não. Não vai deixar nós em paz? É, a senhora que sabe se ele... A senhora vai sentar aí? Eu vou sentar aqui. Nesse banquinho? Não, eu vou sentar aqui. Isso. Ai, então, tá. Ai. Ainda falta a senhora cantar pra nós, né? Oi? Ih, cara, essa coisinha. Nossa, sem ela. Como que chama essa aqui? Ô, Dona Graça, mas é sério, a senhora conta as histórias de um jeito tão gostoso... Eu tô com dificuldade de parar de gravar aqui. É muito gostoso. É. A Agostinha tinha me falado que a senhora era muito simpática, mas eu achei que a senhora ia ficar só cantando. Ah! Mas a senhora conta história muito gostosa. E essas plantinhas aí, a senhora que cuida, não? Não é que cuida, eu cuido. Tem bastante. Todo mundo cuida. A Sandra cuida, o cachorrinho vai sujar essa roupa, não tem importância. A Sandra agora que cuida, a Goa, né? Ela Goa, plantinha pra mim, coitada. Porque a senhorita tá com gripe, né? Não posso mexer com as coisas, coitada que tem mexido. Tem feito um frio bom, né? É, tem feito muito frio. E esse ano parece que tá chovendo bastante, né? Choveu. Porque teve uns anos que choveu muito pouco, a água diminuiu muito. Diminuiu muito. Diz que tinha mais água. A senhora repara isso também? Antigamente tinha mais água? Ah, eu acho que mais ou menos, né? Acho que não é tanto assim, tanto mais do que o povo fala. Né? Que nem o povo fala. O povo fala muito. Agora, com a saída de televisão, celular, essas coisas assim, o povo escrafuncha muita coisa. É verdade. Não é mesmo? Escrafuncha muita coisa. É porque tem lugar que tá faltando água. Mas quando chove bastante, ele reclama também. É enchente. É enchente, né? E você vê a quantia de enchente que deu esses tempos passados, deslizamento que deu, né? Matou toda aquela gente, né? Quanta gente morreu. Mas é que a gente não ficava sabendo, né? Não ficava sabendo. E agora só sabe tudo, né? Sabe tudo. E diz que essa... Até aqui tem um corguinho aqui que passa aqui. Vocês viram lá, né? Que passa lá na piscidinha, né? Sim, é aquele. Diz que isso aqui tinha muita água. É isso que eu tô falando, os córgos e as nascentes tinha mais água. Muita água, se fala que tinha muita água, mas quando eu vim morar aqui já era assim mesmo, pouca água mesmo, né? Não era muita água. Já era pouquinha mesmo, né? Já era pouca água mesmo. Mas eles falam a hora que é... Eles falam isso porque eles querem... Por causa das fazendas de eucalipto, né? É. Diz que é, né? Porque eucalipto que seca a água, né? Muito poço que a turma faz também, poço, né? Poço, não pode fazer mais poço. É difícil as coisas, vou falar a verdade. Mas então, vai cantar ou vai mostrar o quintal pra nós primeiro? Vai mostrar o quintal? Ela tem horta, tem tudo. É? É. Vocês que sabem. Pra mim, qualquer coisa tá bom. Eu deixo pra cantar no finalzinho, Chico. Não, a senhora que sabe, porque a disposição tem que ser sua, que a senhora é a mais velha de nós. Então a senhora tem prioridade. Que manda. A senhora que manda, é. Eu sou o mais novo, então não posso falar nada. Vou pegar o violão, né? Então eu vou cantar primeiro, então. Vai cantar primeiro, então. Tá com disposição pra cantar. É. Dá licença. Esse aqui é o floquinho, então? É o floquinho. Bonito, floquinho. Tá lindo hoje, só que vocês vêm filmar hoje que tá tudo preto, né? Ele tá preto? Ele tá tudo sujo, ele foi lá pra baixo com o volta catar areia. Ah, mas cachorro, cachorro na roça. Você vai dar banho nele? Não, às vezes eu dou banho, eu tenho que dar banho primeiro. Mas com esse tempo de frio tem que saber o dia, né? Não, não dou banho no frio. Às vezes eu mando, eu levo pra dar banho, né? Porque lá tem secador. Ah, lá já seca, é verdade. Mas ele foi lá pra baixo catar areia com volta lá pra baixo. Deixa eu ver as plantinhas dela. Aí tá preto. A outra vez eu levei bastante plantinha dela. Ah, muda. Olha que gostoso esse jardinzinho com esse sol, né? Chefa, tem uns alfaces, mas o bicho tá comendo. Ih, todo mundo tá reclamando, bobo. No lugar que nós vamos ver horta. Os pintinhos entraram lá, fizeram uma bagunça. Todo lugar que nós vamos, o pessoal tá reclamando que tá sem, não tem nada na horta, que eu passarinho tá comendo. Não dá tempo, sair, bobo. Ah, tem que estar espaço aí, né? Ô, Graça, essa rosa branca aqui é de remédio? Não é, filha. Isso aí é rosa de rosa mesmo. Ah, tá bom. Não é. Rosa de rosa. Rosa de rosa mesmo. Apesar que o pessoal fala que toda rosa branca é remédio, né? Ah, pode até ser mesmo, né? Não sei. Eu já vi gente falando isso, que toda rosa branca é remédio. Qual vai ser a primeira? Ah, aquela que a senhora fez pro seu marido da sua vida. O homem da sua vida. É. Tá afinado o violão? Tá. Eu acho que não tá afinado, Dona Graça. Você sabe afinar? Sei, daqui. Ah, sério? Eu sei afinar, violão eu sei afinar. Mas que eu faço? É só segurar aqui pra mim. Que... Ah, acho que tá bom, não deixa cair. Vamos afinar o violão. Tá filmando aí? Tô. Tá. Só que não... Nossa, trouxe pesado. É. Cuidado, Chico, pra carregar esse negócio. Jesus. Chega de novo pra nem dormir, dor no braço. Nossa, menino, pesado. É pesado pra caramba. É. Acho que agora tá. Ai, ai, ai. Agora eu acho que tá. Obrigado, Cristinha. Eu não sei tocar, não, como vocês pensam que eu sei, não, eu não sei, não. Toca do jeito que você sabe. Tá louco de bom. Faltava nada. Saía de madrugada com calor e com frio. O meu trabalho eu ia sempre com muita alegria. Com meu marido e o meu filho. Casinha de pau a pique, vai deixar muito limpinho. Fogão de lenha de barro branco, eu fazia a comidinha. Minhas crianças ali por perto, sempre brincando no cantinho. mesa e nem cadeira. O que eu tinha era os banquinhos. Pegava água da biquinha que vinha lá do fundão. Apesar de ser pouquinho, repartia com os vizinhos com a maior satisfação. E as minhas criação e também uma siriema. Comia milho no terreiro em todas as manhãs serenas. No curral umas vaquinhas tiravam leite pra vender. Tudo era tão pouquinho, não dava pra viver. À noite eu rezava um terço naquele humilde ranchinho, do pouco que Deus me dava. E também alimentava as crianças do vizinho. Nossa vida aqui no mundo, por Deus já vem escrito. Apesar de ser tão pobre, achava tudo muito bonito. É a história da minha vida, mas é a pura verdade. Trago guardada dentro do peito e tenho muita saudade. Trago guardada dentro do peito e tenho muita saudade. Adorei, muito gostoso. Tem voz boa, né, Chico? É, e a sua vida a senhora tá contando. A minha vida. Fiquei emocionado. Eu viajei junto com a senhora lá vivendo essas coisas. Muito gostoso. Quer cantar mais alguma? Não adianta chorar por quem não vive em meu lado. Olho, não vejo ninguém, olho pra dentro chorando. Um dia de manhãzinha senti uma grande tristeza. Sentei na beira do rio, curtindo a natureza. passarinho cantando num galho de um pé de pé. Parece que ele adivinhava tudo o meu padecer. Escuto bater a porteira como alguém que tá chegando. Olho, não vejo ninguém, volto pra dentro chorando. Cuidado dos meus cachorros, uma tristeza tamanha. Eu saio pra ir pra roça, eles também me acompanham. Não ouço suas latidas e alegrava meu viver. De tarde eu volto pra casa com meu coração em brasa, pra ver se eu acho você. Escuto bater a alguém que tá chegando, olho, não vejo ninguém, volto pra dentro chorando. Muito legal, Dona Graça. Só quer beber um copo d'água, alguma coisa, não? Não quero beber café quente. É. Vou dar uma tosse. E gengibre, a mãe usava? A senhora usa pra garganta ou não? Eu uso, eu tenho ele na horta até. É, mas a mãe usava gengibre pra expectorar, pra limpar a garganta? Usava. Usava? Usava. Favacão? Favacão. Não há mais favacão, parece, não? Ah, nós viemos da casa da dona Cida lá no estado do Laranjal, tinha favacão lá. Tinha mesmo? Tinha. Eu só não peguei muda, senão dava pra senhora aqui. Semente, devia te pegar no osso. É, não... Eu não me vergonho não de contar, não, pra verdade mesmo. Que a senhora falou mingau de trigo? Mingau de trigo com leite. Com leite, porque a senhora não tinha leite na época? Eu também já tomei mingau de trigo com leite. Então, foi o que eu criei, o menino meu, esse Valtinho aí. Que eu não tinha vaca de leite, no começo, como contei pra você, no começo até tinha as vacas, né? Mas as vacas também não davam nem pro filho também, porque o que as vacas davam, os coitadinhos, ficavam pra eles mesmo, pra comprar trato pra eles. Não sobrava para alimentação, não, né? Sobrava para alimentar as crianças, não. E daí o que eu fiz? Eu tinha que comprar meio litro de leite e dar um golinho para os outros também, que era 6 filhos, né, que tinha esse tempo. 7 até, era 7 até que tinha morrido uma. E engrossar o outro com trigo para o outro mamar. Eu não me vergonho não de contar, não, verdade. Então, isso é vergonha. Eu não roubei nada aí, cada baita homem aí, então, e foram criados com isso. Pois é, então. Mas nunca mamou na senhora? Não tinha? Mamava, mas aí eu fui largada. Além que eu não tinha muito leite mesmo. Ainda tinha que trabalhar ainda também. Ah, ainda dá pra ficar com ele ali. Então. Alimentando. Acho que eu vou pegar outro violão, vou ter um outro. Ah, violão. Só tem outro? Tenho outro. Esse aqui ninguém gosta muito de cuidar desse violão, que eu não sei porquê. Porque ele é muito fino, o braço dele. Ô, Dona Graça, a senhora não quer mostrar as plantas? Porque acho que tá ficando, vai ficar escuro. É verdade. Talvez é melhor, né? Tá muito curto agora, né? É, já tá curto. Vamos andar um pouquinho pelo quintal que tem ali. Vamos tomar esse restinho de sol aí. Ai, ai, ai. Guardar o violão. É, melhor guardar, né? É. São Luiz do Paraitinga. Ela cantando. Gente, já tá fazendo frio já. Já tá friozinho, é mesmo. Mas, ô Dona Graça, a senhora pode andar ali um pouco? Eu não sei, que a senhora falou que não queria ficar de pé. Ah, ando sim, não imagina. Ficar parado de pé que é ruim, né? É, ficar muito em pé que é ruim, não é mesmo? Então tá. Não quero esforçar a senhora, não. Ai, ai. Tem que fechar aqui por causa do cachorro, né? Sim, fechar aqui por causa do cachorro. É só passar corrente, né? Aquele pipico ali que não pode sair muito, porque ele é novo aqui, não é acostumado, sabe? Uhum. Eu tenho medo que ele suma pro mato. Ela pegou a corrente lá. Então, esse aqui é o seu quintal. É. Mas ele é enorme. É, o quintal meu, esse daqui. Tem muita coisa aqui. Tem... Ah, quem que falou que não tinha favacão mais? Eu? Ué, mas é aqui o favacão. Não é esse? Esse aí não é. Ah, mas eu conheço isso aqui de favacão. Será que é? Esse é o que eu conheço de favacão. Não sei, porque... Aqui, ó. Um gerro meu diz que isso aqui é... Ah, o que que ele fala que é, meu Deus do céu? Eu só... Na Bahia, eles chamam de quiioiô cravo. Não, mas eu... Na Bahia. O gerro meu fala outro nome. Outro nome? A favaca de cheiro? Tem cheiro bom, hein? Tem cheiro gostoso, né? Cheiro gostoso. Não é manjericão, né? Não é, não. Manjericão é outra coisa. Não sei como é que ele fala. Eu esqueci como é que o meu gerro fala. Não, mas a senhora não lembra do manjericão, do alfavacão de antigamente? Ah, lembro. É. Não era esse cheiro? Era esse cheiro mesmo. Aí o meu gerro que fala que é outra coisa. Não, eu conheço isso aí de alfavacão mesmo. Eu fazia xarope pra tosse, isso aí é muito bom. Isso aí é muito bom, não é mesmo? É bom. A senhora fechou lá, meus bichos estão entrando ali, sabe ali perto do pé de açafrão ali? Sei. Ali eu tapão de aquele. Então, ali tava um buto, tava passando por baixo do arame ali. Os cachorros? Galinha, franguinho. Ah, franguinho. Nossa, dona Graça, mas aqui é grande, né? É grande, aqui é muito grande, aqui, não é mesmo? Beleza. Pra cuidar aqui é difícil. Não, pra cuidar aqui não... Tem que ter tempo, né? É, agora com a chuvarada que deu, cresceu muito o mato. Cresceu o mato, né? Na horta aqui. Daí depois esperei endireitar, porque eu paguei o rapazinho. Pra limpar? É, pra limpar pra mim, né? E a senhora usa o que aqui na horta? Esterco? Esterco. Cinza de fogão, não? Não, cinza a gente quase não põe. Eu ponho mais esterco mesmo, esterco de gado. Esterco. É. E adubo, esses que compram, não? Não, também. Também não. Os estercos só mesmo, porque planta verdurinha, né? É. Ó, eu tô vendo uma planta aqui que a gente não falou dela. Essa aqui, ó. A erva de São João. Erva de São João. Usa pra que isso aí, usava? Ó, esse aqui também minha mãe fazia pra mim, quando tava no resguardo. No resguardo? É, pra beber com pinga também. Ah, é aqui que tá escapando? Ué, a menina falou que é aqui, mas não tô achando aqui o buraco. Ah, mas eu acho que ela fechou, então. Ah, então fechou. Acho que ela fechou aqui, porque... Se era aqui, ela fechou. Ah, não, aqui, ó. Será que é aqui? Esse buraquinho. Esse cantinho. Esse cantinho aqui, é. Acho que dá pra botar uma pedra, um tijolo. Quer botar aí, não? Qualquer coisa, uma telha. Pode ser isso aqui? Pode ser daqui. A senhora mesmo coloca? Vou ver se eu consigo. Vê se a senhora consegue colocar aí a telha. É, por cima, acho que vai mais fácil, é. Aí, isso. Se é que vai entrar, né? Se é que vai... Isso, assim, boa. Agora sim, aí. Pronto. Eu acho que resolveu o problema. Parece que... A não ser pintinho, né? Pintinho eu acho que entra, né? E essa casa aqui, o que era, dona Graça? Essa era a casa do meu padrasto. Ah, do padrasto. Né? É, do Zé Leôncio. Ah. Era a casa dele. A minha filha. Aqui é que eu vi, estava entrando aí, onde é que aqui já pedra, fechou, aí, né? É. É. Mas lá tem que pôr mais qualquer coisa lá. Nossa, é bem grandinho aqui mesmo. A senhora sabe a área que tem aqui, não sabe? Não sei, eu não entendo dessas coisas, sabe? É. Não entendo muito disso aqui. Agora ali tem um riozinho e aí o outro lado ali não é seus mais. Não, ali era também do meu território aqui também, mas daí com a morte do meu padrasto, dividiu, né? Daí dividiu com as crianças do meu irmão, sabe? Aham. Aí é deles pra lá agora. Fazer uma coisa mais gostosa. Ah, aquelas mexeriquinhas lá, que ela usou no bolo, que a Sandra usou no bolo, né? Olha. Ah lá. Por enquanto vocês gravam aí, eu vou comer essa laranjinha. Ah, mas descasca uma pra mim então, pelo menos um pedacinho. Tá bom, vou descascar. Nossa, mas esse lugar é muito gostoso, dona Graça. É, né? Eu acho que ele fez muito bem para sua saúde, né? Eu acredito que sim mesmo, nossa. É, porque um lugar desse aqui, só de estar aqui já é gostoso. Pois é. Eu amo. Pegacinha de pau-pique, Chico, aí. Isso, mas isso é de pau-pique? Não é, não. Ela. Como? Aqui foi remendado. Ah, mas tá muito... Ah, aqui, remendado com... Vai ter, Dona Graça. Ah? Faz tempo dessa casa aí, né? Ah, faz dessa casa tem mais de 100 anos. Aí, ó. Então, mas um pedaço é bloco, né? Tá, já não é mais, né? Virou depósito agora. É. Se vira. Obrigado, viu? Gostosa. É. Bem docinha, Chico. Tá doce? Tá. Outro dia a senhora Panhoso tá fazendo. Tá. Mas vocês têm cavalo ali? Alguma coisa? É do meu neto. É cavalo dele? É, a égua dele. Aqui é sossegado, né, Dona Graça? É sossegado. Aqui é muito sossegado, sabe? Muito gostoso aqui, por causa do sossego que tem. Quase, né? Que não passa carro. É. É muito bom aqui, fala a verdade. Agora, as galinhas entram lá, porque elas querem comer esses matos aí. Elas querem ciscar as coisas da gente que esquece. E quer ciscar também. É. É marvadeza das galinhas, viu? O cachorro também há buraco também, de vez em quando também, ele há buraco na horta. Ele gosta? Ah, nem não. Aqui sempre foi horta? É, sempre foi. No tempo da minha mãe, sempre ela tinha hortinha aqui. Depois que eu vim morar aqui, já faz, acho que já faz uns 30 anos quase que eu estou morando aqui também. Uhum. Eu também frequento aqui também como horta, porque não tem outro lugar melhor, não é mesmo? Não tem outro lugar. Aqui bate sol no inverno, né? É. E daí... Agora, quando dá essas enchentes, a água não consegue subir aqui. Ah, não. Nossa Senhora, se subir... É muito baixo ali, né? É. Se subir aqui, Nossa Senhora, por isso... Acabou o mundo. Acabou o mundo mesmo. Mas que ali, a goa, tudo ali, a goa, né? Mas nem na enchente de São Luís a água não subiu ali? Não. Aqui é mais alto. Essa casa a senhora falou que era do seu padrasto. Meu padrasto. Mas ela não era tão grande assim. Era? Era isso, né? Ah, que agora consertou as paredes com bloco. Ah, tem uns lugares que dá pra ver a coisa do pau-pique ali. Ela vai arrumar essa pra ela guardar as coisinhas dela. Ah, mas não é pra morar então? É, pra morar, vou descansar, né, cara? Ah, porque ela não mora aqui? Não, ela mora em Taubaté. A Rosa! A colega da Agostinha. A Rosa, que é a Agostinha. É, a colega da Agostinha. Olha que bonito essas madeiras antigas, né? Olha só como que era. É, então. Madeirão mesmo. Ela vai arrumar melhor. A senhora nunca viu construir uma casa de pau-pique? Ah, já. Viu? Já vi, sim. Ajudei a barrear tudo. Mas a senhora viu as madeiras, cortar tudo que era, não? Vi, cortar as madeiras, arrumar tudo. Ah. Os esteios. Isso, a minha casa na chácara, lá onde é o bar do Verde, não sei se você sabe onde é, lá na Vaz do Passarinho. Ah, Vaz do Passarinho, sei. Tinha uma casa minha lá, que era de pau-pique, arreada. Então, mas a senhora sabe o nome das madeiras que usava para cortar, não? Ah, isso não, isso aí só os homens. Isso aí era os homens que sabiam, né? Isso aí é os homens que sabem, não é mesmo? É. Aqui eu tenho uma casa de pau-pique também. Que já é enxurrada, carregou, como diz o ditado, metade da casa quase. Ô, Dona Graça, eu vi uma outra planta aqui que também nós não falamos, mato chimango. É esse aqui, né? Ó, esse aqui. Esse aqui usava também. É mato de mamangava. É mato de mamangava. Se trata mato de mamangava. É. Mas serve para quê isso aí? Isso aqui, ele serve para uma porção de coisa. Ele diz que é remédio de gripe. Para o estômago também é bom. Para o estômago. É. E para reumatismo. É, eu já ouvi falar que serve para fígado também. Para fígado também é bom. É. Então. Mas a senhora usa isso aí de vez em quando? Ah, de vez em quando mesmo, né? E o povo vem pedir para a senhora aqui, não? Ah, não. Aqui na roça todo mundo tem esse negócio. Não, mas assim, o povo vem da cidade às vezes. Os povos da cidade não pedem? Ah, uma vez pediram. Uma vez? É. Eu levei lá na cidade, lá para o pessoal, lá na cidade. Agora, me conta por que tem essa redinha aqui em cima? Quem que não pode entrar aí? A pomba passarinho. Ou jacu? Passarinho. É, o passarinho. Juriti. Pode... Juriti, jacu. Se entrar jacu, aqui, acaba com as minhas coisas. Acaba com tudo. Com dois tempos, ele acaba com tudo. É engraçado, né? Eu, desde os 20 anos eu faço horta, eu nunca tive problema com passarinho. Por que será? Não sei. É engraçado, né? Nem com lesma também, nunca tive problema. Ah, aqui na roça, aqui os bichos acabam com as coisinhas da gente. E lesma, a senhora já teve problema, não? Não. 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 Lesma não. Não. Lesma diz que é lugar muito úmido e sombreado. É, a lesma gosta de lugar mais molhado, né? Lugar úmido. Ah, vai tropicar ainda. Não, eu tô vendo. Pode deixar. Gosta de lugar úmido, é muito cisco, não é mesmo? É. Esse aqui será, esse que é pimenta, né? Pimenta cambari. Parece que é, né? É. É mesmo, né? Cambari. Pimentinha, né? Nossa, safrão. Esse aqui é safrão, né? É safrão. Safrão, esse que tá seco aí, né? Ô, Dona Graça, vocês comiam antigamente taioba, serraia, caruru, cambuquira? Taioba eu comi uma vez ou duas, só não gostei não. Por quê? Picou a boca? Não, a verdura engraçada, eu pensei que aproveitava a folha toda, não é só rasgadinha assim, não é mesmo? Não, mas tem gente que come o talo também. Será? Come. Eu taioba. Nunca comi. Você nunca comeu? Então vou fazer um dia pra você. Então, eu tenho aqui em casa, aqui, mas eu mandei ter cortado. Até falei, não adianta, ninguém come. O marido da minha neta foi fazer, tudo rasgadinho, assim, tudo, assim, que os pedacinhos. Foi na panela, sumiu. Foi no eito, sumiu. Então, mas você tem que dar um susto, igual couve, assim, não pode cozinhar demais, senão ele some mesmo. Agora serraia, já comi bastante, serraia. Que mais? Caruru. Caruru. É. Ok, broto de abobreira. Broto de abobreira, como é gostoso, broto viu? Broto de chuchuzeiro também, come? Chuchu não. Não, chuchu não come. Não comi, não. Mas as outras coisas eu comi muito. Aham. Sarraia, então, nossa. Sarraia é uma delícia, né? É. Eu gosto demais. Muito gostoso, né? É, Dona Graça, eu acho que a gente podia até encerrar o vídeo já. Vou esperar a Agostinha chegar. E aí a gente agradece a senhora. Ô, Dona Graça, se a senhora fosse prefeita da cidade ou presidente do país, o que a senhora faria? Que tipo de coisa que você pergunta? Que a primeira coisa que a senhora acha que é a mais importante, porque já devia ter sido feita faz muito tempo já. Ou a senhora nunca pensou nisso? Nunca pensou, né? Bom, então um desejo assim que a senhora gostaria que acontecesse, mas que ia acontecer por mágica mesmo, porque pela força dos homens não ia dar. Que a senhora gostaria que fosse para melhoria das pessoas, da vida. Então, a única coisa que eu queria que acontecesse, já de verdade, que tá difícil de acontecer, é poder arrumar a casa para minha menina, né? Para menina minha. Uhum. Para minha filha. A única coisa que eu queria que acontecesse, que a gente pudesse, né? Arrumar, pôr luz, essas coisas assim. O posto está lá na beira da estrada, sabe quanto que o pessoal pediram, a Eletropaulo pediu para pôr a luz aqui? 16 mil. O poste está ali do lado? Está ali. O poste tá ali. Para trazer até na casa? Não, para trazer até no posto, né? Pegar lá em cima, no pasto ali em cima. Então, no pasto, trazer até no posto ali. É. E daí do posto para vir até na casa, né? Nessa casinha que a gente estava aqui. Sim. 16 mil. 16 mil. Aonde que a gente vai achar esse dinheiro? Se eu fazer a casa lá, embargaram. É. A casa está lá, em meia viagem lá, né? Não pode fazer. Mas pode tirar os blocos ali para usar em outro lugar. Mas não adianta, né mesmo? Com o bloco daquele jeito que está com aquele cimento forte que está lá, quebra tudo. E é a única coisa que eu desejaria que se acontecesse era isso, né? Pra ela ser muito bom para a senhora. Criar o casadinho de neto dela, né? Que ela cria, né? Ah, ela cria neto? Cria o casadinho de neto, porque a mãe precisa trabalhar. E ela cria, regula criar, porque vive com ela lá direto e reto com ela lá, né? Ela regula criar o casadinho de neto. Tá certo. É isso. Esse aí já estava bom para a senhora? Tava. Eu acho que já está de bom tamanho. Esse desejo já estava de bom tamanho. Já está de bom tamanho, já. Então, a senhora quis resolver o problema da sua filha, né? É. E o seu, saúde e tudo. O meu não tem que resolver mais. Você já está resolvido? O meu já tá resolvido, já. Tá bom. É. Legal. Como de ditado, panela tem bastante, roupa tem bastante. O dinheirinho para comer a gente tem, né, Agostinho? É, aposentou, né? É verdade. A gente tem o dinheirinho para comer, para comprar remédio, né? É, tá garantido. Né? Então, não tenho que pensar mais. O seu já tá... O meu tá resolvido. De vez em quando fazer um showzinho, domingo, sábado e domingo, eu vou para Catuçaba. Sério? Caçaba. É, fazer show lá no Caçaba. E agora na festa do São Pedro, a senhora vai? É lá mesmo, é. Ah, que dia que a senhora vai? Eu vou sábado e domingo. Sábado e domingo, já está convidada. Já estou convidada, já tenho fazendo ensaio lá, tudo. Quem sabe nós vamos lá para assistir. Eu vou ficar contente. Então. Que legal. Que hora que vai ser? Que hora é? Acho que é, não sei se é meio-dia, mas é 2 horas. É dentro desses horários. É horário bom, né? Ah, é, horário bom, eu gosto desse horário. Ah, de noite é muito frio. Não dá coragem. Eu também não gosto. Então. Já... E vai ser aonde o show? Acho que é lá perto da igreja mesmo. Perto da igreja? É. Aham. É lá. Mas só você que vai cantar ou vai ter outros cantores? Ah, não, tem mais gente. Deve ter mais gente, né? Vai cantar comigo? Ué, quem sabe? Agostinha, você canta? Você canta, Agostinha? Eu tô brincando com ela. Você engana, né? Lá tem um senhorzinho que gosta de cantar comigo. Lá, mas se tiver mais gente pra cantar, melhor. Não é o seu Renaud Martins, não? Não, o seu Renaud não. É um outro senhor lá, tá? Zé Leite. Zé Leite. É. Quando eu estive fazendo ensaio lá, nossa, ele ajudou muito eu, viu? Daí, eu não sei se ele vai cantar comigo. E tem um sobrinho meu aqui também que canta comigo também. Gosta de cantar comigo também. Daí então já tem parceiro. Não, mas não sei se vai dar certo ainda, não é mesmo? Já vai dar certo. Se não der, a senhora canta sozinha. Agostinho disse que vai estar lá. Eu vou lá para aplaudir, para bater palma. Vai para lá para dar uma força para a senhora. Ô, Dona Graça, e a senhora assiste televisão? Ah... Não somos chegados, não. Não? Não. Não tem nada que interessa muito. Não tem muita coisa que me interessa, não. Porque, eu vou dizer a verdade para você, nesse mundo que nós estamos vivendo, nessa bisca de gente que nós estamos vivendo nele, a televisão está ensinando muito mais. Ensinando, é verdade. Eu passo muita raiva com aquela gente na televisão, viu? Então, é muito difícil assistir. Porque você só vê intriga. Você só vê intriga, morte... É. Né, violência, aquela violência mesmo, que não tem fim, que ainda os pais. Ah, não assisto. E na internet a senhora não vai? Não vou também. Os seus filhos, seus netos não mostram para a senhora? Não, eu nem peço para mostrar mesmo. Nem pede? Tomaram rezar meu texto, cegado. E o vídeo que eu fiz aqui, não assistiu? A senhora não viu? Não vi também. Não mostraram para a senhora? Não. Mas eles assistiram. Sério, assistiram, sei, né, mas eu não vi. A senhora não... Aquela vez? É, aquela vez. Ah, não vi mesmo. Não. Não vi. Nem interessa de ver também. Não, eu posso interessar até, porque é uma coisa mais... Sua, né? É uma coisa sua. Eu tô dizendo, não interessa ver essas coisas que passam na televisão. Coisa ruim, né? Coisa ruim, não é mesmo? Rádio, não escuta? Não escuto também. Porque... Também não. Não. Sabe por quê? Porque eu gosto muito de rezar meu texto sossegadinho. E se eu for assistir, escutar rádio, essas coisas assim, eu perco de rezar. Então eu gosto mais, então, lugar da televisão, do rádio. Você gosta de rezar? Eu gosto de rezar. Aproveita mais, né? Gosto do meu texto. Aproveita e mais. A Bíblia a senhora não lê também? Leio, a Bíblia leio de vez em quando também, leio. Sim. A senhora abre numa página qualquer e lê assim? É. Ó, é desse jeito? É, a página que eu abri é essa. É essa que é. Não mudo. Mas televisão, essas coisas eu não ligo muito, como nós estamos conversando. Essas novelas, falando a verdade, é só essa vergonhice que você vê... E maldade, né? Mau exemplo. Mau exemplo ainda também. Então, ficando no meu canto, eu ganho mais. Tá certo. Né? Eu dou muito mais valor para um violãozinho mesmo, uns modinhos de viola do que... É, não perde nada, né? É. E cinema, a senhora já foi no cinema? Ah, eu fui, acho que não tendo me sorteria, acho que eu fui uma vez, Du. Sorteria. É. Mas lembra que filme foi Mazzaropi, não? Ah, nem lembro mais. Não lembro mais. Faz muitos anos. Taubaté, né? Ou São Luís? Taubaté, São Luís. São Luís, São Luís foi. Que eu fui. É, São Luís. Mas gostou de ir no cinema? Ah, gostei, né? Mas... Era... Naquele tempo era só filme em inglês. Era. É. Então... E no mar, senhora já foi? Já fui, no mar já fui, mas não gosto também. Também não gosto? Não gosto. Mas molhou o pé, pelo menos? Pelo menos. Pelo menos. Mas não gosto de água também, muito também, porque eu não sei o que eu tenho. Eu entro no mar, começo a debulhar as areias debaixo do meu pé. Mas acho que todo mundo é assim. Será? É. Debulhar as areias debaixo do pé. Escorregar as areias debaixo do meu pé. Começa a dar mal-estar, minha. Mal-estar? Mal-estar. Legal. Ai, meu Deus. Ô, Dona Graça, eu adorei ter conhecido a senhora, viu? Suas histórias são muito gostosas. A Agostinha fez muito bem de me apresentar a senhora. Foi muito bom escutar. Então, assim que vocês quiserem vir aí, vocês venham. Sim, e eu tenho certeza que quem escutar também vai gostar muito. Vocês vêm aí, né? Proseia mais, né? Principalmente a sua risada. Come, bebe alguma coisa aí, né, Agostinho? Tá bom. E é muito bom. Temos tudo junto por aí, que para mim, fala a verdade para vocês, passou da porteira para baixo ali, para mim... Já é amigo, né? É amigo. Isso, é verdade. Eu vou dizer que nem o dito meu, né? O dito que era desse jeito. Pegava e ia para casa do pessoal, muito se vergonha que era, muito lambeta que era o dito. Meu Deus do céu, que rapaz lambeta que era. Tem até medo de matar o dito. Morreu mesmo, mas não foi matado. Morreu de acidente. Mas... Todo lugar que o dito ia, o pessoal perguntava, família de quem, dito? Ah, eu sou filho da Graça, do João França. Nossa Senhora, a Graça do João França, a Graça é uma amigona minha, o pessoal falava, né? Amigona minha, nós somos até meio parentes. Se as mulheres tivessem alguns filhos moços, o dito já. Então, você é amiga da mãe e amiga minha também. Já aproveitava o embalo. Ah, né? Já aproveitava o embalo, já tem Zé, já. Vou lá na casa do fulano, pô, ela disse que é muito bem a senhora, vou lá na casa dela. Ia lá, mas por causa das filhas, da mulher, que a mulher tinha, mas né? Ele casou e morreu solteiro? Morreu solteiro, coitado. Daí era muito, aquela coisa mesmo, dito. Era boa pessoa, falar a verdade, mas nossa vida do céu. Era de amargar. Que Deus o tenha, né? Que Deus o tenha, meu, coitado. Ai, meu Deus do céu. Como diz o ditado, a gente canta, a gente brinca, a gente se ri. Mas o coração só a gente sabe. Mas o coração só a gente sabe, não é mesmo? É verdade. É. Eu fiz uma poesia ancinha, quer ver só? Opa! É assim, quer ver? Temos momentos na vida, sofrido até foi demais. Quando eu pensei em ser feliz, o tempo não quis, me passou para trás. A flor do pêssego é cor de rosa, da laranjeira é branca e perfumosa. Assim é o nosso destino aqui no mundo. Temos momento profundo, muito cheio de incerteza. Temos, no passar do dia a dia, temos as horas de alegria e os momentos de tristeza. Quando me bate o fracasso, eu me sinto um palhaço. Quando vai no picadeiro, eu olho ali a plateia, eu vejo meus companheiros, tudo querendo me ajudar. Nessa hora eu toco e canto e bato palma, mas por dentro a minha alma está cansada de chorar. Já me entreguei a Deus, estou seguindo o meu caminho. Jesus Cristo está comigo, nunca estou sozinho.